Feriado de Natal, fim de tarde, ousadia sem limite. Solta a imagem aí, produção, porque vocês vão ver agora as imagens do circuito de segurança que mostram a ação de dois homens. Esse daí, meu filho, pelo tamanho é menor. Mirradinho desse jeito, mago, pequeno, mas ágil, né? Aí, ó, levou os celulares dos frentistas que estavam no plantão de Natal, só prejuízo, né, minha gente? Nem o que vão receber do salário pelo trabalho de hora extra vai dar para comprar um celular novo. É a insegurança que nós mostramos aqui cotidianamente. Olha aí, ó. E o revólver dele ainda cai, ó. Repare na presepada que foi isso daí. Mas aí ficou o prejuízo para esses dois funcionários que tomaram esse susto, além, né, do prejuízo, como eu já mencionei aqui. Depois saíram atrás de socorro, mas vai fazer o quê? Já foram na moto, já foram embora e deixaram aí esse rastro de violência na antiga Rio de Janeiro, que é a Avenida Augusto Franco, esse posto de combustíveis. E agora vem pra cá porque a Polícia Militar prendeu...